Aí galera, estamos com o extrator do Britânia aí já desmontado todinho, ó. Vamos tá fazendo um check-up aí, galera. Lembrando que o ventilador não funciona, tá? Da cliente não dá sinal de nada, nada. Capacitor é novo, não funciona. Vamos tá mexendo aí na parte elétrica, estamos com o multímetro digital aí, né? Vamos ter o maior cuidado aqui, que agora é todo cuidado aqui, galera. Pode perder o trampo aqui, se quebrar qualquer fio aqui e se perder aqui nos fios.